Alô, alô? Boa tarde. Boa tarde, gente! Aê, agora sim. A proposta aqui dessa apresentação, a gente vai explicar um pouco, tentar trazer um pouco de dados de por que que existem tão poucas mulheres hoje na área de tecnologia e pensar em alguns caminhos que a gente pode pensar para reverter essa situação. Quem é da área de tecnologia aqui? Levanta a mão, quem é da área? Quem trabalha com uma empresa de tecnologia? Tá, ok. Antes de eu começar a trazer um pouco desses dados para a gente aprofundar o debate, eu vou trazer um vídeo que eu acho que diz muito sobre a realidade também de tecnologia. O que que é? Ah, fazer o ajuste do áudio. Ah, eu achei que estava. Tá bom. Bom, eu vou passar o vídeo daqui a pouquinho, que deu aqui um problema aqui no áudio. Mas a ideia desse vídeo, depois eu vou passar um pouco para vocês, fala muito sobre a questão dos esportes, né? Então, mulheres que, por exemplo, seguiram áreas que eram extremamente masculinas e como que elas se sentiram com a autoconfiança delas limada por seguirem esportes que eram extremamente masculinos. E aí, quando a gente pensa na área de tecnologia, a gente também consegue fazer esse paralelo, né? E aí, eu acho que a gente precisa voltar na nossa infância, desde quando a gente está pensando, por exemplo, nos brinquedos, né? Que, por exemplo, brinquedo de menina, ainda a gente se remete a bonecas, casinhas, e brinquedo de menino a carrinhos. Então, assim, a nossa educação, ela se repete a mesma educação há décadas. E por que que isso influencia hoje por exemplo, não só na autoconfiança dessas mulheres, mas também para a gente ver mais mulheres em cargos de liderança? Porque quando a gente está falando sobre liderança, a gente tem que pensar uma série de questões. Uma delas é a nossa autoconfiança. Então, principalmente o nosso modelo de socialização, de como a gente foi socializada, isso faz com que a gente muitas vezes não se enxergue numa posição de liderança. A gente vê, por exemplo, o fato da gente ver muito poucas mulheres referências, né, como diretoras, executivas, CEOs, isso faz com que a gente nunca se enxergue nessa área. E na área de tecnologia não é diferente. Quando a gente chega, por exemplo, na universidade, a realidade hoje das universidades é 60, 60, 80 alunos, 4 ou 5 são mulheres. E dessas 4 ou 5 mulheres, uma acaba se formando. Eu vou trazer um pouco desses dados para a gente aprofundar isso. Então, começa então no processo de educação, né? Então, pelo fato da gente não ter sido educada para liderar, da gente não ter sido educada para ser tecnóloga, para ser engenheira, isso faz com que a gente nem pense nessa possibilidade, né? Falta de referência em casa. Então, por exemplo, ter pais que não estimulam a gente, ou por exemplo, na minha época, né? Quando meu irmão ganhou, por exemplo, um videogame. O videogame foi para o quarto do meu irmão, não foi para o meu quarto, ou não estava na sala. Isso é muito simbólico, porque isso mostra para mim, por exemplo, que aquele videogame ou aquele brinquedo não é para mim, né? E naquela época, quando a gente estava falando do início dos computadores, os computadores eram basicamente videogames. Então a gente repete esse padrão ainda hoje, né? Isso, por exemplo, essa questão da autoconfiança, né, de não estar, enfim, da autoconfiança e de não estar, por exemplo, em cargos de liderança, isso
Por exemplo, uma das coisas que afeta a gente é na questão da entrevista. Então, quando a gente está se candidatando, por exemplo, uma vaga, se a gente não tem, por exemplo, 100% dos pré-requisitos, a chance da gente não se ver naquela vaga é muito grande. Enquanto os homens, por exemplo, com 60% dos pré-requisitos, eles já estão lá se candidatando. Então, isso tem a ver com a nossa autoconfiança. Achar que a gente só vai ter condições de seguir aquele cargo ou de seguir aquela profissão quando a gente tiver plena. Só que quando a gente pensa na área de tecnologia, a gente tem que pensar uma coisa que é a tecnologia hoje ela está avançando muito. Então, dificilmente a gente vai ter o conhecimento completo sobre aquela área, né? Sobre aquela determinada função. Então, a chance de você ser uma melhor profissional é quanto mais você aprende mais rápido a tecnologia, mais você vai ser uma melhor profissional. E isso é muito difícil, por exemplo, para muitas mulheres se verem como uma possibilidade de aprendizado que seja contínuo. E isso, os homens estão à frente da gente nesse aspecto, né? Eles não têm todos os pré-requisitos, eles já estão lá, enfim, postando e participando das entrevistas e a gente não. E aí, só para entrar um pouco mais nessa parte de dados, esse é um gráfico clássico da década de 70, de 70 a 2010, que mostra, por exemplo, que em 1985 a gente tinha cerca de 35% das mulheres ingressando os cursos de ciência da computação e engenharia. E depois da década de 85, isso não só não estagnou, como caiu vertiginosamente. E como assim, né? A gente está em plena revolução tecnológica, a gente está falando de internet das coisas, de machine learning, e como assim a gente não tem mulheres ingressando nos cursos de ciência da computação? E aí o que é interessante é pensar é quando a gente olha nas outras profissões. Então, por exemplo, aqui mostra, por exemplo, medicina ou mostra área de direito. Então, quando a gente tinha poucas mulheres ingressando também nessas faculdades, depois da década de 85, isso explodiu, né? E na área de computação foi o contrário. Então, para explicar um pouco isso, tem um livro que é da década de 90, chamado Unlocking the Clubhouse, Women in Computing, que mostra por que eles fizeram várias entrevistas, tanto com meninos como meninas em faculdades, para tentar entender por que, que tinham tantas poucas mulheres. E eles chegaram a algumas das conclusões, que é o problema é cultural, então não começa, começa de fato na infância, então a forma como a gente socializa meninos e meninas é diferente. Por exemplo, ainda com essa ideia de que computador é um brinquedo para meninos, ou que o computador, no meu caso, foi colocado no quarto dos meninos e não, por exemplo, na sala, ou, por exemplo, me dado como presente. E, principalmente, também a falta de incentivo e role models de mulheres. Então, o fato de não ter grandes mulheres na área de tecnologia, liderando grandes posições, faz com que a gente não se veja nisso, ou faz com que a gente nem pense na possibilidade de seguir uma profissão de tecnologia. Hoje, como é que é a realidade aqui das faculdades, né? Hoje a gente já tem apenas 15% das mulheres ingressando os cursos de ciência da computação e engenharia, e a gente tem um dado que é alarmante. Depois do primeiro ano de faculdade, 80% dessas mulheres estão saindo, que é um número absurdo, né? Se a gente já tem 15% entrando, 80% está saindo, ou seja, em pleno 2018, a gente não tem mulheres ingressando nos cursos e tem muitas mulheres saindo, né? E existem uma série de fatores que faz com que a gente trabalhe para mudar essa realidade. E a ideia dessa palestra é justamente discutir um pouco isso. E aí, como é que entra... Então, assim, pensando no meu caso, né? Vim de uma área de humanas, me formei em comunicação, sociologia... comecei a me interessar por tecnologia, ou seja, eu fiz uma transição de carreira. Foi uma transição extremamente difícil, porque passei pelas mesmas situações que várias mulheres passaram. Eu era a única mulher frequentando um espaço de tecnologia. Senti meu conhecimento sendo testado, minha voz não sendo reconhecida nesses espaços. Isso fez com que, muitas vezes, eu me sentisse inferior, com que eu me sentisse a minha autoestima abalada, como se eu me sentisse que aquele espaço não era para mim.
E por causa disso, eu acabei criando uma comunidade, que é o Maria Lab, que hoje é uma comunidade que tem mais de 400 mulheres, eu e mais outras mulheres criaram, que era para pensar um espaço que fosse seguro e confortável para as pessoas, para as mulheres acessarem a tecnologia. E aí, em 2016, eu fiz uma transição também de carreira, porque eu já vim estudando uma gênero há muito tempo, e aí daí surgiu a Upit. Hoje a Upit é uma consultoria que tem... A gente já treinou mais de 800 mulheres, dando workshops, mentorias, para a liderança de mulheres, que é justamente para a gente trabalhar a nossa autoestima, o nosso autoconhecimento e resgatar isso para a gente conseguir tomar esses espaços que ainda são bastante masculinos. E aí, voltando, então, eu, por exemplo, não foi o meu caso, eu não fiz uma formação na área, mas depois acabei entrando nessa área. Então, pensando na lógica hoje das mulheres, então 15% entra, 80% sai, e quando elas entram no mercado de trabalho, a gente tem uma realidade que é a desigualdade de salário. Hoje a contratada é a Revelo, mas a Revelo é uma empresa que recruta profissionais de tecnologia. Eles têm uma base aí de mais de 18 mil pessoas e eles fizeram na base deles uma pesquisa para identificar o quanto que as mulheres de tecnologia estavam ganhando em detrimento dos homens. E eles conseguiram identificar que as mulheres estavam ganhando 30% menos. Ou seja, equivale como se um profissional desenvolvedora sênior estava ganhando equivalente a um profissional júnior. E pensando na realidade do mercado hoje, a tendência da gente sair é muito mais alta. E se a gente estiver falando de mulheres negras, a taxa é 4 vezes maior. Então, esse é um estudo, por exemplo, um outro estudo de Harvard Business Review, que aponta que 41% das mulheres deixam o mercado de trabalho quando comparado com os homens. E eu vou explicar também por que, que elas estão saindo, né? Essa é uma outra fonte de uma organização chamada National Center for Women Technology, e eles identificaram que ao longo de 10 anos, depois de 10 anos, 50% delas estão saindo da área. E esse gráfico ele é muito clássico, que ele mostra o seguinte, tem duas barras, né? A de profissionais de STEM, ou seja, ciência, tecnologia, engenharia e matemática, e as de outras áreas. Então, depois de 10 anos, você vê que a curva, né? A gente está com uma curva aqui de 50% dessas mulheres saindo. Ou seja, está muito difícil, e é muito difícil mesmo. E eu, podendo frequentar esses espaços e trabalhando com tecnologia, eu sofri uma série de desafios que faz com que eu também não me visse nessa área. Mas eu encontrei alguns meios que eu gostaria de compartilhar com vocês para a gente pensar nesses caminhos para mudar essa realidade. E como é que são as empresas hoje de tecnologia? Esse é um dado da Cinet Media. Esse é um dado que mostra das principais empresas de tecnologia, mas a gente pode refletir isso não só para o mundo inteiro, esse é um dado dos Estados Unidos, mas é a realidade do Brasil e a realidade de vários outros países. Então, aqui a gente tem, por exemplo, 30% das mulheres nas empresas de tecnologia, 22% estão em cargos de liderança, ou seja, não necessariamente em cargos técnicos, mas na área de RH, área de comunicação, comercial. E a gente já tem apenas 15% das mulheres, por exemplo, técnicas, né? Ou seja, à frente de um desenvolvimento estratégico de um produto ou de um serviço dentro dessas empresas. E aí, por que, que elas estão indo embora, né? Se eu estou comentando aqui esses dados que é difícil, já no processo de socialização, ser estimulada para essa área. No processo de entrada na universidade, é extremamente difícil. No mercado, também pela desigualdade salarial, a gente vê que não é tão fácil, não é tão difícil de perceber que por que elas estão indo embora, né? Então, um dos grandes, das grandes questões é a condição do local de trabalho. Principalmente por não ter esse reconhecimento de voz. Por exemplo, falta de acesso a papéis criativos. Então, por exemplo, na Upwit, quando a gente treina e mentora mulheres na área de tecnologia, a gente percebe que muitas delas estão estagnadas. Está 5, 6, 8 anos com o mesmo salário e com uma posição que não é estratégica ou relevante para você conseguir, por exemplo, uma promoção ou algo mais de destaque dentro da empresa. Muitas vezes, a falta de você não ter um plano de carreira claro. Então, o que acontece é que, ano após ano,
as mulheres vão ficando nas mesmas posições e a empresa não dá metas claras ou não dá clareza de como que elas conseguem ascender. Então, isso é um outro problema. E a falta de feedback construtivo. A gente sabe que existem uma série de vieses. Então, por exemplo, quando a gente está falando de feedbacks, a chance de você dar um feedback que seja mais em nível comportamental para as mulheres, em detrimento dos homens, é muito grande. Então, se você não tiver sensibilizado para esses vieses, você provavelmente vai acabar cometendo alguns erros também no ambiente de trabalho. Então, falta de um feedback claro faz com que também essas mulheres não se sintam estimuladas para seguir as posições de liderança, ou enfim, estarem dentro das empresas. Esse é um gráfico que mostra as principais barreiras que as mulheres enfrentam na área. Então, fazendo um resumo de tudo que eu falei, vai desde a falta de confiança nossa pelo nosso processo de educação. Pensando na área de tecnologia, a gente tem hoje uma série de cargos à disposição, enfim, tem muita vaga de trabalho e tem muito poucas pessoas qualificadas. Então, a gente está em pleno desemprego e não faltam oportunidades de trabalho na área de tecnologia. E, principalmente, a gente está pensando quando equilíbrio de vida pessoal e profissional. Tem muitas mulheres, por exemplo, CEOs, que atingiram a posição de nível de diretoria e de CEOs, elas desistiram principalmente, né, principalmente por ser um ambiente que ainda é bastante masculino, etc. A questão do equilíbrio de vida pessoal e profissional. Então, muitas delas se sentem culpadas, por exemplo, de estarem trabalhando demais e não estarem cuidando dos seus filhos. E a questão do viés. E aí, o que que é esses vieses que eu estou comentando o tempo todo aqui? O viés é nada mais é que essa construção desse modelo mental que a gente tem das mulheres ainda na sociedade. Que mulheres ainda foram educadas para cuidar dos filhos, da casa. E isso a gente, por exemplo, quando a gente está dentro de uma empresa... Então, a chance, por exemplo, do seu gestor promover uma pessoa que é semelhante a você é muito mais alta do que você. Ou, por exemplo, você acabou de ter um filho. Então, a chance dele acreditar que você não é capaz de assumir mais posições de trabalho, porque agora você vai ter que cuidar do seu filho, é um outro viés. Então, é justamente disso. Se a gente não treina os gestores, ou, por exemplo, a área de RH, para estar sensibilizado sobre essas questões, a chance de você promover injustiças sociais é muito grande. E aí, quando a gente está nesse ambiente em que você não se sente reconhecida nesse espaço, que você não vê que a sua voz é, enfim, colocada em destaque, quando você vê que você ainda mantém o mesmo papel, você não tem acesso a papéis criativos, a chance de você ir embora é muito alta. Mas... Como a gente viu ali, né? Depois de 10 anos, 50% dessas mulheres estão indo embora. Ou estão indo para a área de empreendedorismo, ou indo para áreas totalmente diferentes das áreas que elas se formaram. Mas quando elas vão empreender, elas também têm um outro desafio, que é, por exemplo, o recebimento de investimentos, né? Esse é um dado, por exemplo, da revista Fortune, de 2016, e eles mostram a quantidade de empresas que receberam investimentos fundadas por homens em detrimento de mulheres. E está muito claro, por exemplo, que nessa linha rosa, as mulheres recebem muito menos investimentos, né, do que homens. Ou seja, comparado, por exemplo, em 2016, mais de 5 mil empresas fundadas por homens receberam investimento quando comparadas com mulheres, apenas 359. Ou seja, os desafios vão continuar sendo, mesmo você saindo da área de tecnologia, você vai continuar enfrentando uma série de desafios em outras empresas ou empreendendo também. E aí, como que a gente faz para virar esse jogo, né? Primeiro que é um processo de mudança cultural. E aí a gente está falando de um problema que é global. Se a gente for pensar assim, modelos de países que estão atingindo isso. Vamos pensar na Suécia. A Suécia hoje ela tem licença paternidade de 2 anos, ou seja, 1 ano as mulheres podem tirar, 1 ano os homens podem tirar, mas apenas 25% dos homens estão, de fato, tirando essa licença paternidade de 1 ano. Por quê? Principalmente porque imagina para os homens ficarem 1 ano fora do mercado de trabalho, saem, ou seja,
perdendo posições estratégicas, perdendo espaço na empresa. Ou seja, isso é uma mudança cultural que todos os países em nível mundial precisa estar atenta a isso. Então, não é só o Brasil, obviamente, não é só a América Latina, que a gente sabe que também são países que são mais machistas, mas é um problema que é global e a gente precisa mudar essa realidade. Então, como que a gente faz? Acho que o primeiro ponto é, a gente não vai provocar nenhum tipo de mudança se os gestores não estiverem sensibilizados para isso. Então, não adianta nada eu fazer, ter 1000 formações, falar 5 idiomas, ter um puta treinamento de liderança e etc., se os gestores não estão sensibilizados para isso. E o RH também, né? Quando a gente está pensando em processos de contratação, a gente também tem que pensar nos vieses que acontecem. Então, quando a gente está pensando, por exemplo, em recrutar mulheres negras, a gente precisa ter, por exemplo, no RH, mais diversidade, para as mulheres também se identificarem naquela possibilidade de estar naquela empresa. Então, são uma série de detalhes que a gente precisa ter noção, conhecimento, para a gente conseguir mudar isso. Então, o primeiro passo é a liderança estar sensibilizada. Não sei se vocês conhecem, tem a ONU Mulheres, ela tem um programa chamado o Princípios do Empoderamento das Mulheres nas Empresas. Então, eles dão 7 princípios. O primeiro princípio que eles destacam é a sensibilização da gestão. E aí, tem muitas empresas que falam, mas eu não tenho dinheiro para, sei lá, contratar, um treinamento de liderança, ou eu não tenho dinheiro, mas assim, os princípios de empoderamento das mulheres, para você ser signatário, por exemplo, você precisa ter apenas 10 funcionários na sua empresa. Depois que você assina essa carta dos princípios, você passa a ter uma série de informações qualificadas para a sua empresa, para você tentar combater isso no ambiente de trabalho. Então, não existe falta de investimento. Existe, muitas vezes, vontade para mudar isso. E aí, pensando no cenário de tecnologia, que é um cenário muito desafiador, assim como o cenário financeiro, para as mulheres, principalmente, não desistirem, existe uma série de comunidades hoje no Brasil que não só incentiva, eu falei um pouco do Maria Lab, mas tem a Desprograme, Programaria, várias outras. Aqui, por exemplo, no espaço, a gente tem um espaço chamado Women Dev Summit, em que tem 21 mulheres que estão palestrando, dando workshops de programação e desenvolvimento, mostrando que elas, sim, elas têm esse espaço e que elas precisam ter posições mais de destaque, por exemplo, em palcos grandes para conseguir mostrar o trabalho delas, né? Então, as comunidades, quando a gente está pensando em fortalecimento, em espaços seguros para trocas de informações, elas suprem bastante esse papel. E, obviamente, capacitação. A gente precisa realmente se preparar. Obviamente, a gente vai ter que se preparar mais do que os homens. E se a gente fizer um recorte étnico-racial, mais ainda. Não vai ser fácil. Então, muito preparo, muita capacitação, mas, ao mesmo tempo, a gente tem que pensar que o conhecimento, quando a gente está falando de tecnologia, ele nunca está pronto. A gente precisa ter um mínimo, muitas vezes, para acessar uma empresa e depois aprender rapidamente as tecnologias lá para a gente conseguir avançar. A gente, na UPD, a gente tem, que essa consultoria que eu falei para vocês, a gente tem um programa chamado Programa Elas, que é um programa voltado para a liderança específica de mulheres. Então, a gente trabalha 48 horas, então vai desde o autoconhecimento. Então, como, por exemplo, você reconhecer seus pontos fortes, os seus pontos em desenvolvimento, ressignificação de medos, como, por exemplo, na segunda parte, como lidar com relação de poder, como gerar mais influência, autoridade no meio para dar ferramentas e habilidades para essas mulheres para também se sentirem mais confiantes e assumirem mais essas posições de destaque. Eu não vou conseguir passar esse vídeo aqui agora, mas se vocês puderem acessar, essa é uma entrevista da Michelle Obama, em que a Michelle Obama fala muito sobre a síndrome do impostor, né? E junto com a Shonda Rhimes, que hoje ela é uma roteirista fantástica, que ela ganhou, enfim, vem ganhando bastante destaque, é uma mulher negra também. E nessa entrevista que as duas estão, ela fala muito sobre síndrome do impostor. E ela fala muito sobre como a gente precisa
tomar esses espaços, né? Então, imagina a Michelle Obama, que frequentou uma série de reuniões e com muita gente falando muita bobagem. E ela fala muito isso, a gente precisa se posicionar cada vez mais nesses espaços. Se a gente tem algo a acrescentar, a gente precisa falar, a gente precisa tomar esse espaço de liderança e de destaque para a gente conseguir ser ouvida também. Depois eu passo o link no final da apresentação para vocês acessarem. E aí, pensando um pouco sobre, a gente está falando muito sobre equidade, sobre justiça, sobre direitos humanos, a gente tem que pensar que hoje equidade de gênero está atrelado à economia, né? A McKinsey vem desenvolvendo uma série de consultorias na área para tentar entender como que a maior diversidade de fato traz maior poder econômico para as empresas. E numa dessas pesquisas, que é essa, por exemplo, How Advancing Women's Equality, eles identificaram que se a gente tivesse de fato equidade de gênero no mundo, a gente teria um aumento no PIB global de 28 trilhões. Então, a gente não está falando só de justiça social, a gente está falando de aumento de poder econômico dentro das empresas, né? Um outro dado também, a McKinsey tem vários estudos, mas existem uma série de outras consultorias que vêm desenvolvendo pesquisas nessa linha. Um outro estudo que ela fez, ela identificou que das 500 empresas que elas analisaram, tanto na Europa, nos Estados Unidos, na América Latina, eles identificaram que empresas que tinham mais diversidade conseguiram performar 15% mais na economia, e se tivesse também diversidade de gênero e etnia, tenderam a performar 35% mais. Então, olha o desperdício econômico que está sendo feito se a gente não tem mais equidade. Então, não é um mero discurso de justiça. É poder econômico dentro dessas empresas que ainda não se ligaram para isso, né? E aí, pensando muito nessa questão das habilidades, hoje, por exemplo, na época que eu me formei, a gente tinha as duas grandes formações, quando a gente pensava para ser uma profissional de destaque, a gente pensava ou na carreira de medicina ou de direito. Hoje, por exemplo, um profissional iniciante, júnior no Google nos Estados Unidos, está ganhando R$25 mil. Ou seja, a gente está falando de um conhecimento que é técnico, mas que é altamente rentável, e que você, por ser mulher na área de tecnologia, você é muito rara, porque hoje as empresas, tem várias grandes empresas de tecnologia que entram em contato com a gente, querendo um apoio, uma ajuda para recrutar mulheres na área, principalmente por causa das metas globais, né? Então as multinacionais estão mais avançadas, né, fora, nos Estados Unidos, né, Europa, e aí quando batem aqui nas empresas, elas criam umas metas surreais de em 2025 ter 50% das mulheres em cargos de liderança. E então, assim, essa é uma reflexão que eu gostaria muito de fazer. Se você está, por exemplo, enfrentando um desafio dentro do seu ambiente de trabalho, pense que essa é uma área que vai ser cada vez mais exigida. A gente está em plena crise econômica e não faltam vagas de tecnologia, e as empresas querem mulheres, porque algumas dessas empresas perceberam que isso também está relacionado com dinheiro. Então, as habilidades que vocês vêm desenvolvendo, assim, não desistam dessa área. É uma área que é extremamente rentável, e as chances de você crescer pensando numa empresa que os gestores são sensibilizados, em que há uma política um pouco melhor de diversidade, as chances de você conseguir conquistar um pouco mais esse espaço é muito grande. Eu queria mostrar o vídeo, não sei se vai dar. Se deu pau. Acho que é Alt Tab, né? Vê se tá rolando.
vista. Acho que não. Se não der, tudo bem. Gente, a gente está tentando acessar o vídeo que eu trouxe. Enquanto isso, eu vou deixar aberto para vocês trazerem questões ou fazerem perguntas ou comentários. Alguém quer fazer alguma contribuição? Aí eu vou pedir que você fale no microfone, pode ser? Porque está super difícil de ouvir. Você vai pegar? Beleza. Para tentar passar? A gente vai abrir então. Pode passar. Bom dia. Bom dia. Parabéns pela palestra. Muito bom ver uma mulher tão eloquente falando. Eu queria entender um pouquinho na consultoria que você faz, qual o trabalho que vocês fazem para desenvolver esse papel de liderança e quais são os principais problemas que vocês encontram quando essas mulheres chegam? Tá. Só para falar um pouco, então, a Upwit hoje, ela... O que, que a gente vem fazendo? A gente faz uma série de workshops, encontros de liderança e mentorias, principalmente para mulheres voltadas na área de tecnologia e inovação. A gente não restringe, mas esse é um público que a gente vem atendendo bastante. Então, dentro, por exemplo, desse programa que eu mencionei, que é o programa Elas, a gente ouve muito... Acho que o principal fator é a autoconfiança. Então, por exemplo, não se imaginar numa posição de destaque. Ou, por exemplo, ver que a sua fala está sendo interrompida o tempo todo e essas mulheres têm um pouco mais de dificuldade de se posicionar. Síndrome, por exemplo, do impostor. Então, muitas vezes, quando a gente conversa com essas mulheres, essas mulheres vêm performando muito bem, mas elas ainda acham que elas não têm o conhecimento e o potencial suficiente para... por exemplo, conseguir ascender na carreira. E isso é, como eu falei, tem a ver muito com a nossa educação. O processo de socialização, a forma ainda da gente educar meninos e meninas é o mesmo padrão de décadas, né? E a gente continua reproduzindo esse mesmo modelo. Então, quando a gente cria um ambiente seguro para elas trocarem essas informações, ela se reconhece que elas não são as únicas nesse processo, entendeu? E ao longo desses 3 meses, a gente percebeu que com algumas ferramentas, óbvio, como eu falei, se os gestores eles não estão sensibilizados, é difícil você mudar isso, mas muitas vezes com esse processo de autoconhecimento, de você conhecer seus pontos fortes, você consegue ter uma maior autoliderança e você... Nesse treinamento, a gente dá, por exemplo, habilidades técnicas, a gente constrói com elas habilidades técnicas e ferramentas para elas se verem mais empoderadas e conseguirem assumir uma posição de destaque. Na última turma que a gente fez, por exemplo, muitas delas conseguiram negociar um salário ou uma promoção ou lidarem com relação de poder, porque ninguém ensina como lidar com relação de poder. Então, a gente cria um ambiente que é muito seguro para a gente compartilhar questões que são muito específicas que acontecem no ambiente de trabalho. Alguém quer trazer mais algum comentário? Olá,
parabéns pela palestra. Eu concordo com tudo que você disse, acredito nisso, mas a dificuldade que eu vejo hoje é exatamente na falta de pessoas gerindo. Os gestores, ao meu ver, são os problemas, sabe? A posição de gestor hoje, eu posso fazer o teu curso, ser uma mulher que eu tenho completamente consciência que eu sou boa naquilo, que eu sei fazer aquilo, e eu sou podada pelos gestores, que na sua grande maioria são homens. Então, quanto o problema maior acaba sendo o seu curso tinha que ser mais para gestor, sabe? A gente dá para os dois, na verdade. Quando a gente tem um treinamento que é voltado, por exemplo, para viés inconsciente, que é justamente eliminar esses modelos, essas crenças que se repetem dentro do ambiente de trabalho. Quando a gente está falando, por exemplo, de gestores, você trouxe um ponto que é muito importante. Hoje, a realidade, por exemplo, do Brasil, o Instituto Ethos, eles traz uma série de pesquisas relacionadas. A gente identifica que apenas 11%, por exemplo, dos gestores são mulheres, né? E muitas dessas mulheres, muitas vezes, repetem um padrão masculino, porque muitas vezes é esse modelo que elas acreditam que é possível para elas conseguirem ascender. E fora outras questões, por exemplo, competitividade, enfim. Esse... que é muito da nossa construção ainda de sociedade, né? Que é, a gente ainda vive numa sociedade machista. Mas eu concordo com você, mas eu acho que são dois pontos. Acho que um ponto é trabalhar essa autoestima, essa autoconfiança, para ela se reconhecer, e o outro ponto é o gestor estar sensibilizado. Se a gente tem essas duas forças, a gente consegue andar. Boa tarde. Teve uma discussão no Twitter, eu não presenciei, não soube, e um palestrante fez alguns comentários que não foram muito bem quistos. Acho que eu estou sabendo qual é. Tá, ok. Eu vou perguntar bem abrangentemente. Tá bom. Como é que você acha que deve ser o posicionamento de eventos e organizações quando há esse tipo de comportamento? As pessoas que confiaram para fazer, entregar determinados conteúdos, mas as pessoas também têm o seu direito pessoal à opinião e não tolher a liberdade geral das pessoas de se opinar. Tá. Ano passado, acho que foi em 2016 isso, a gente teve o caso do Uber, não sei, quem sabe da mulher desenvolvedora que foi assediada e isso escalou, enfim, saiu em tudo que é jornal. Alguém conhece essa história? Então, depois que isso aconteceu com o Uber, por exemplo, eles contrataram uma consultoria externa para fazer um planejamento de diversidade e inclusão dentro dessa empresa. Então, vai desde, por exemplo, um canal de denúncias anônimo dentro da empresa. A gente, por exemplo, a Magazine Luiza, da Luiza Trajano, ano passado aconteceu que a gerente dela, por exemplo, morreu apauladas do marido. Não sei se vocês estão sabendo disso. Mas depois disso, por exemplo, ela criou um canal de denúncia específico dentro da empresa para receber, por exemplo, mulheres que estão passando por situação de vítima de violência ou etc. Então, existe uma série de questões, por exemplo, criação de comitês. Então, para minorias criarem comitês internos para se fortalecer e conseguir levar à frente para o gestor determinadas situações que estão acontecendo. E, obviamente, quando a gente está falando disso, eu acredito que uma mudança efetiva é se você hoje colocar na bonificação do seu gestor um plano de diversidade. Então, por exemplo, colocar no plano de metas deles, por exemplo, eu quero ter 50% de mulheres na minha equipe, então se você conseguir 50%, você vai conseguir a sua bonificação. Então, a bonificação econômica está atrelada a um plano de diversidade. Isso tem funcionado muito em empresas que a gente tem pesquisado. Consegui ajudar isso dentro das empresas, existe uma série de ações que a gente precisa pensar. Acho que um canal de denúncias anônimo, ele é fundamental para recebimento de reportes, assédio moral, assédio sexual. Oi. Oi. Temos uma presença ilustre aqui. Olha, meus parabéns. E também pela empresa da Upwit. Obrigada. E
procura justamente ver como haver mais oportunidades para as mulheres. No primeiro semestre do ano passado, o criador do Facebook, Mark Zuckerberg, na palestra para os formandos da Universidade de Harvard, diz que nós precisamos realizar mais experiências com a renda básica universal, renda básica de cidadania, para que todas as pessoas venham a ter, ele usou a expressão, um cushion, como se fosse um colchão ou um suporte, para que cada pessoa tenha maior liberdade de escolha. Então, não sei em que medida aqui no Campus Party se discutiu essa proposta muito inovadora que está hoje sendo debatida em praticamente todos os países do planeta Terra. O Brasil é o primeiro país do mundo cujo Congresso Nacional aprovou por todos os partidos a instituição da renda básica de cidadania universal e incondicional, só que para ser instituída passo a passo, a critério do Poder Executivo, começando pelos mais necessitados. Só falta um novo presidente eleito diretamente pelo povo abraçar completamente e colocar em prática. Mas se puder dizer qual a sua avaliação sobre essa proposta, agradeço muito. Tá. Quando eu penso, por exemplo, na... A gente está falando, por exemplo, da, não só da renda básica, mas eu acho que uma questão que a gente... Quando a gente está falando, né, de educação, de processo de socialização, a gente teve o Plano Nacional de Educação em que foi retirada a discussão de gênero, né? Isso foi uma perda, um retrocesso para a gente e que depois foi voltado atrás. Assim, sinceramente, eu acho uma... Assim, pensando na, não só, né, na educação, eu acho uma perda gritante a gente não conseguir discutir nas escolas sobre equidade, sobre diversidade, né? E isso ainda ser encarado como, como algo que, enfim, que há uma série de preconceitos, uma série de questões que ainda precisam ser trabalhadas, né? Sinceramente, eu acho uma perda, e eu acho que a gente precisa, por exemplo, aqui na Campus Party, você fez um comentário muito rapidamente, aqui na Campus Party a gente teve um espaço chamado Women Dev Summit, que a gente estava discutindo ali há um pouco tempo atrás. Nessa bancada, que foram 21 mulheres da área de tecnologia dando oficinas e etc., a gente não tinha um microfone, imagina aqui que é o caos que é a Campus Party, a gente não tinha um microfone, a gente não tinha uma infraestrutura mínima para dar essas oficinas. Então, quando a gente pensa, por exemplo, na Campus Party e nos outros modelos, acho que está mais do que na hora a gente reconhecer e colocar mulheres que estão à frente. O que a gente recebe muito a gente não tem mulheres na área de tecnologia, ou a gente não tem grandes referências de empreendedoras para o nosso palco e etc. Só que como é que será que seu evento está tratando as mulheres? Será que a forma de comunicação que você está fazendo sentido para elas? Por que será que você não está encontrando? Então, fazer uma reflexão oposta, porque é muito fácil a gente falar que não tem mulheres nessa área se você não faz o mínimo, né? Que é um diálogo e é uma aproximação com essas mulheres. A gente tem exemplos de outros eventos de tecnologia, por exemplo, a Crypto Rave, uma série de outros eventos, que a gente tem mulheres... E mulheres que, por exemplo, na área de segurança, que é a área que é extremamente masculina, né, que realmente tem muitos homens, e a gente tem mulheres dando oficinas, enfim, à frente desse destaque. Ah. Olá. Eu tenho uma startup e você descreveu um problema muito sistêmico em várias áreas da sociedade, e os dados que você mencionou basicamente são de multinacionais, que é mais fácil de mensurar, né? Na sua visão,
esse mercado de startups, esse ecossistema, ele é um pouco melhor ou um pouco pior? Ele reflete, ele continua sobre o problema do, principalmente dos vieses? Porque como a gente está toda hora tentando descobrir o modelo de negócios e de vez em quando a gente nem tem gestão, como é que você vê esse processo nas startups? Tá. Eu acho a mesma, a situação se repete. Eu tinha um dado que eu falei um pouco ali de empresas que são fundadas por mulheres recebem muito menos investimentos. Tem um dado que eu não coloquei, mas que reflete muito isso que você está falando. Por exemplo, na Suécia, eles fizeram um estudo com 200 empresas, então isso foi o governo da Suécia. Na verdade, era uma consultoria de fora, que estava fazendo uma pesquisa do governo sueco de como que eles davam investimento para empresas fundadas por mulheres e empresas fundadas por homens. E antes eles não estavam discutindo a questão de gênero, mas quando eles foram para a análise do discurso de por que um fundador homem estava recebendo investimento e uma fundadora mulher não, a gente percebia que era, por exemplo, a empresa dela tem potencial, mas ela não se posiciona muito bem, ou assim, o conteúdo desse discurso estava impregnado de viés. Então, depois disso, depois dessa análise que foi feita por essa consultoria de fora, eles hoje, no processo, por exemplo, de dar investimento para empresas fundadas por homens e mulheres, eles têm um maior cuidado com essa questão. Então, assim, a questão é mundial, então, assim, se a gente ainda tem esses modelos de referências como a Suécia e outros países, as questões se repetem. A diferença é que em alguns países está um pouco mais amadurecido. Aqui, a gente tem vários eventos de empreendedorismo e tecnologia e a gente vê que ainda tem muito poucas mulheres que estão no palco. E não é porque elas existem. Eu poderia te dizer, assim, pelo menos 20 empresas que eu conheço hoje fundadas por mulheres e que poderiam estar à frente de um palco e que não está sendo chamado, né? Primeiramente, parabéns. Meu nome é Pedro Henrique. Minha pergunta é a seguinte. Vendo que promover a equidade de gênero dentro de uma empresa ou de qualquer setor se torna benefício não só da parte social e humana, mas também da parte financeira, como que vocês fazem para trabalhar o modelo mental da mulher, visto que isso vai interferir, já que vocês sabem que a capacidade intelectual dela é igual, ou às vezes até mesmo melhor do que muitos homens. Vendo que isso faz parte da sociedade, vocês trabalham essa questão do mindset delas como dentro da empresa? Deixa eu ver se eu entendi. Como que a gente faz para o trabalho que a gente faz dentro das delas, para elas conseguirem ascender, é isso? Mesmo, como é que é? Da cultura da empresa. Repete de novo a sua pergunta. Como vocês fazem para trabalhar o modelo mental da mulher, visto que a competência dela já está provado que existe, mas a empresa ela não contrata a mulher por outras questões que já está impregnado de viés, como você mesmo falou. Pensando dentro da empresa, por exemplo, quando as empresas chamam a gente para fazer um trabalho interno, a primeira coisa que a gente vê é quem que está querendo, porque muitas vezes a bandeira não está no gestor, está, por exemplo, numa funcionária interna que quer mudar a realidade. Então já começa por aí. Se não é o gestor que minimamente tem um conhecimento ou está sensibilizado, a gente não consegue fazer essa conversa. Quando a gente dá, por exemplo, esse treinamento que eu mencionei, a gente traz muitos dados. Então, assim, todas as mulheres, se elas não têm esse conhecimento desses dados, a gente nivela isso. Mas a gente trabalha muito um lado interno, que é esse lado da... Quer falar? Fala aí. É exatamente isso, porque tá o que eu vejo como dificuldade é você colocar isso tanto para a mulher que tem que ser protagonista e conquistar o seu papel em relação à empresa, quanto para a empresa em verificar e olhar isso da mulher, alguma dessas competências está aliada ao seu locus interno. Locus interno é algo que é da pessoa e é algo difícil de ser mudado.
Depende. Quando a gente conversa com elas, depende do que ela quer. Ela quer estar nessa empresa? Então, a gente traça um plano com elas. Por exemplo, para mim faz sentido, eu quero estar como gestor ou como líder dessa área. Beleza, se ela quer isso, a gente vai traçar um plano com ela para ela conseguir ascender. Mas muitas vezes ela não quer isso para ela. Às vezes, por exemplo, não faz sentido cobrar determinados preços. Por exemplo, vou dar um exemplo bem prático. Muitas mulheres, quando chegam para a gente, ela fala assim, eu percebo que eu preciso me masculinizar para ter mais autoridade no espaço. Como que eu faço? Eu não quero perder minha essência para eu conseguir assumir uma posição de liderança. A gente fala, você não precisa perder a sua essência, a ideia não é essa. Mas qual o preço que você está disposta a pagar se você quer estar nessa empresa, para você conseguir assumir esse cargo, entende? Então, a gente dá muito mais, quando a gente fala autoconhecimento, a gente também dá muito mais clareza de traçar um plano com ela junto, para ela decidir onde que ela quer ir. Muitas vezes, muitas das mulheres nunca pensaram sobre ter um plano um pouco mais concreto de conseguir para atingir, ou de repente empreender, ou muitas vezes falar assim, eu percebi que para mim eu não quero pagar esse preço, não faz sentido, não quero lidar com relação de poder, vou, sei lá, fazer qualquer outra coisa. E beleza, tudo bem. Desde que a gente trabalhe essa autoliderança, esse autoconhecimento, para a gente faz sentido estar fazendo esse trabalho com elas. Oi. Parabéns pela iniciativa aí, por estar querendo mudar o mercado e fazer essa inclusão da mulher mais em papéis de liderança. O que eu queria saber é assim, às vezes no mercado a gente tem situações em que uma pessoa é grossa com você ou não escuta o que você tem para falar. Como ter certeza de que isso está acontecendo? Por um caso de machismo ou por uma questão de liderança, de hierarquia, de falta de experiência? E tendo essa certeza, como levar isso para o seu gestor para ele tomar providências nesse caso e ter certeza que é um machismo mesmo? Eu acho que essa pergunta ela é muito boa, porque essa é uma reflexão que eu faço também, que eu acho que são dois pontos. Um ponto é você identificar que você está sofrendo machismo, e o outro ponto é muitas vezes você está sofrendo machismo, enfim, acontecendo várias questões dentro da empresa e você não percebe. Eu acho que depende de cada caso. Terei que, talvez, entender um pouco mais da situação para conseguir direcionar ou dar uma mentoria um pouco mais especializada para, enfim, entender um pouco da situação, da dinâmica ali para a gente conseguir mudar. Mas esse é um desafio que você apontou que eu tenho também, que é, beleza, a gente traz vários dados, etc, etc. Muitas vezes elas se reconhecem, mas tem um ponto que é, muitas dessas situações, elas nem percebem que elas estão passando, né? E aí, por isso que eu falo que é um trabalho não só com elas, mas com a empresa, né? Com os gestores, com o RH, para a gente conseguir todos terem um conhecimento para a gente conseguir avançar. Ju. Oi. Olá. Eu queria mais fazer comentário do que... Tá bom. Primeiro, parabéns pela palestra. A gente já trabalhou junto bastante tempo, assim. É legal ver o amadurecimento desse trabalho todo. Tá muito legal, vou recomendar para um monte de gente. Agora, duas coisas que eu queria comentar. Uma é do moço que tinha falado com relação a... modelo mental. Como que a gente sabe o que é... a gente pode limitar do que é opinião, o que é... uma coisa importante para a gente fazer é diferenciar o que é... para a gente diferenciar, né? O que é opinião do que é discriminação. Tipo, opinião, eu virar aqui e falar que PHP é melhor do que Python. Essa é a minha opinião. Agora, eu virar e dizer, mulheres ou LGBTs ou pessoas negras não têm aptidão para a tecnologia. Isso é discriminação, sabe? Virar e falar, você não pode trabalhar com isso. Ainda mais olhando que, tipo, a gente tá aqui. E isso é uma violência, não é... eu acho isso, eu acho aquilo.
Outra coisa com relação a isso das empresas, eu acho que o ponto mais importante é sempre observar padrões. Porque, assim, tem muita gente, sei lá, que não é simpática, muita gente escrota mesmo na gestão e tal. Mas, se a gente para observar, tem alguns padrões, assim. Mesmo uma pessoa, quando ela é arrogante, se ela está em uma posição de liderança, ela é arrogante de forma diferente, às vezes pior, às vezes mais veementemente, assim. Ela é mais violenta. Com mulheres, você vai vendo que isso é uma questão de gênero. E é muito difícil, assim, é muito comum, isso é muito fácil de observar esses padrões, assim. Não necessariamente a pessoa está fazendo porque quer. Às vezes ela nem refletiu sobre aquilo, mas você vai observando padrões e são sempre as mulheres que são mais criticadas, são sempre as mulheres que têm o trabalho delas impedido, são sempre as mulheres que têm mais dificuldade de chegar em vários pontos. Aí você vai vendo que a gestão de um lugar é discriminatória. Assim. E aí eu acho que é uma coisa que eu podia pedir para você falar um pouquinho também, a gente está falando muito de empresa. Tá. Mas a gente pode falar de liderança em outros espaços, claro, também, né? Terceiro setor, no governo, enfim. Eu tenho sentido um pouco de falta desse tipo de debate. Tipo, a participação, a liderança das mulheres para além das empresas. Para, né, além das empresas, O que você pode falar um pouquinho disso? Tá. Quando a gente criou, por exemplo, a Upit, a gente vem dando esses workshops, a gente acabou focando muito nas empresas. Porque é onde há uma alta taxa dela saindo e as empresas não sabem como lidar. Então, assim, a gente focou muito nosso trabalho em dois eixos, empresa e empreendedoras, né? Empreendedoras, por exemplo, que têm dificuldade de receber investimento ou, por exemplo, fazer um pitch de vendas ou saber vender mais o seu trabalho, o seu produto ou seu serviço. Quando a gente volta para o terceiro setor, E pensando também na minha trajetória, quando eu estudei questões de gênero, eu trabalhei muito nessa área de direitos humanos, na Unesco e etc. O que eu percebo é que tem muitas empresas, muitas ONGs que têm lideranças mulheres, mas elas repetem muitos dos padrões. Os padrões, o modelo masculino de liderança. Então, eu acho que, assim, a gente precisa evoluir, acho que em todos os níveis, não só em terceiro setor. Em terceiro setor, quando a gente está falando de relação de poder, a gente, se você já trabalhou no terceiro setor, você vai ver que as dinâmicas acontecem as mesmas, né? Mesmo sendo uma empresa que tem um propósito X ou uma organização X, esses modelos, eles acabam se repetindo porque a gente está falando de cultura, né? A gente está falando de uma mudança cultural e que ela se repete em todos os espaços, né? Deu? Mais alguém? Quer falar? Oi. Ah, deu? Vai dar? Quem? Aqui. Oi. Eu queria ver se você podia falar, assim, um exemplo para a gente. Eu queria visualizar como é que seria esse modelo diferente do que a gente está acostumado ou aprendeu, porque realmente a gente está imerso nisso, é que nem você perguntar para um peixe como é que é viver fora d'água, ele sempre viveu dentro d'água, para ele não faz sentido uma pergunta dessa. Como é que seria um modelo diferente do padrão masculino que a gente está acostumado, um modelo de gestão, por exemplo, ou um modelo empresarial? Eu vou dar a minha visão pessoal do que eu acredito. Mas quando a gente, por exemplo, eu estava falando do reconhecimento dos gestores desses vieses, eu estou falando não só de homens, mas de mulheres também. Quando a gente está falando dessa mudança de cultura, a gente está falando de todas as pessoas. Tá acabando? Ah, deu vídeo? A gente está finalizando, eu vou passar um vídeo e aí a Isabela vai dar uma palestra sobre empreendedorismo feminino. Então fiquem aqui, gente, porque ela também tem muita coisa para contar. E acho que vai ser muito bacana. Qual que é seu nome? Como? Alissa. Alissa, eu posso te responder pessoalmente? Beleza, então. Esse vídeo eu queria ter passado no início, mas, enfim, a gente conseguiu só agora.
I was told that I couldn't be as aggressive as boys when I went down the court. Sometimes people say, you play soccer, in that kind of tone. My parents do tell me, act more like a lady, Georgia. I get a lot of people that are really surprised at me that I'm a weightlifter. 我们是说那个女孩不可以。 Every girl has a bad aim. It's rubbish, by the way, because I've got a good aim. Il disait que je devais être quelqu'un qui travaille dans un magasin. Most people like watching the boy rugby instead of the girl rugby. It just makes you feel a little sad that people don't want to see me play. I quit playing football. You quit? Yeah. I stopped just because boys made fun of me. What would you say to a girl who was thinking of quitting? I'd say don't you dare. Definitely carry on. I've definitely become more confident through weightlifting, really. Girls could actually play rugby and they could also be the team captain of the team. Ever since I did shot put, like, I realized that there's so much more I could do. Knowing that you're good at something is a really good feeling to have. You are worth it, and you deserve to play whatever sport you want to play. So don't let anyone tell you you can't do it. Gente, obrigada. Se alguém quiser conversar comigo, eu vou ficar ainda mais um pouquinho aqui. E depois eu quero tirar uma foto com você, Suplicy.